Boas pessoal, o meu nome é Pedro Barbadinho, eu tenho 69 anos e eu sou colecionador de comida. Eu acredito que muitos de vocês têm o mesmo problema que eu e penso que juntos vamos hum, começar a ir por um caminho hum, de iluminação e de cura deste problema que eu tenho. Para já, <laughs> para já, queria-vos mostrar a minha coleção de comida. Oh. Shame. Seria é a coleção mais vergonhosa que eu estou a mostrar aqui no YouTube. Eu colecionei estes uh, bengalas de caramelo gigante do Pidgey Masters que achei que eram muito porreiras porque incluíam um pequeno bonequinho de plástico. Não tense a abri-las, o que faz de mim um colecionador de comida. Uh, bom, vale o que vale. Acabaste é de ter a coleção mais estranha que eu já mostrei aqui. Há coleções muito estranhas aqui neste canal. Colecionar comida. Mas. Como é doce e inclui açúcar, penso que a questão da validade. Ela tem uma validade. É até para o ano. 20 de 6 <coughs> 2021. E. Epá. Se vocês são como eu. Se colecionam comida. Uh, gostava que deixassem nos comentários. Que juntos acho que podemos resolver isto. A última coleção de comida que decidi fazer foi a uh, do PES, do Sonic. Uh, são estes pequenos doces, que tencionam... Peço <coughs> <coughs> desculpa. <coughs> Mantê-los aqui fechados. Minha amiga virtual ofereceu-me aqui este de, do Tails, muito fixe. Não tencionava uh, obtê-los todos, tê -lo, tê todos, mas assim, já agora que, que arranjei este do Tails, que ela me este do Tails, também fui arranjar este aqui do, do Knuckles e... Tenho aqui a minha coleção de comida, para já pequena, mas tem sido um problema até os dias de hoje. Acredito que muitos de vós aí também sentem uma certa empatia comigo. Uh, gostava de saber a vossa opinião sobre isto: se eu devo continuar a colecionar comida, se isto realmente é um problema grave, se isto não é um problema. Uh, preciso da vossa ajuda, portanto, uh, digam-me aí nos comentários. Uh, colecionar comida é um bocado lunático. Não é? É fixe. Vocês também o fazem. Uh, pronto. E desta maneira vamos fazer uma espécie de Alcoólicos Anónimos da comida aqui no YouTube. E pode ser que a gente leve isto a algum lugar. Agradeço a vossa participação e a vossa compreensão neste, neste problema neste grave problema que está a atingir montes de lares portugueses. Acredito que sim. Pelo menos este aqui está a ser atingido. E obrigado pessoal pelo apoio. Até o próximo nível. Até o próximo nível. Até o próximo vídeo.